promovendo uns cursos profissionalizantes, então, justamente para angariar fundos para que possamos pagar o 13º dos funcionários. Realmente todas as instituições filantrópicas passam por momentos difíceis, principalmente nessa época que tem o 13º. Então nós estamos fazendo essa campanha pedindo que o pessoal abrace, né, e nos prestigie lá com os cursos para que nós possamos saudar com o 13º dos nossos funcionários. Mas, Manuel, que cursos são esses e como se inscrever? Só ligar no 99956-2396. Os cursos, Sanarelli, é de auxiliar veterinário e pet shop, auxiliar de serviços administrativos, design de sobrancelha, cabeleireiro feminino, cabeleireiro masculino, informática básica, mecânica de carro, atendimento de laboratórios e análises clínicas e atendimento de farmácia. Bom, quem não quiser participar do curso, mas quiser colaborar de alguma forma com a Casa da Menina, como proceder? É só fazer uma pedido, né? O pessoal visita a Casa da Menina, que nós estamos lá em torno de 50 meninas, na faixa de 7 a 14 anos. E com isso nós temos uma despesa muito grande. Nós recebemos uma subvenção de R$2.000. Só os três funcionários, eles valoram a pagar metade dos funcionários. Então, eu gostaria de solicitar a comunidade, né, que fosse visitar a Casa da Menina e puder ajudar. Qualquer ajuda será bem-vinda. Que atendimentos essas crianças recebem? Ela recebe lá atendimento de aula de reforços, ele tem aula de informática, aula de inglês, aula de desenho, aula de música. Então, nós temos um atendimento muito amplo para essas meninas lá.